Valeu, GG. Pessoal, hoje, esperar o pessoal chegar aí. Hoje eu vou falar das minhas considerações sobre a manutenção de cassete decks. É. O que eu aprendi com esse aparelho aqui, com esse CV5500? Fala aí, Piracicaba. Senhor Gilson de Piracicaba, Gilmar Machado. Olha, André, tive um deck desse. Muito bom. Realmente é um aparelho muito bom, mas complicado para manutenção, tá? Ele é bem enjoado. Quem tem, guarde-o com carinho, porque as peças, eu andei dando uma olhada nessa box, né, nesse mecanismo aqui. E fala, meu querido Leonardo Caldas. O que acontece com esse aparelho aqui é o seguinte: é um aparelho bem antigo. Esse aparelho deve ter o quê? Uns 40 anos. Deixa eu ver aqui como é que tá a rotação. Wilson, fala garoto, fala aí Wilson. É uma live hoje aqui. Teve gente que me perguntou sobre o CD 5500 da Gradiente, tá? Por isso que eu vou fazer essa live de considerações desse aparelho. Hoje em dia, eu tava complicado para você fazer manutenção de cassete deck, porque as correias que tem no mercado são tudo tortas, né? Quando você for comprar um kit desse, você não tem que comprar um. Pelo menos assim, mais uns três, quatro, para você poder instalar as correias e as polias para ver qual que está menos pior, tá? Esse aparelho aqui está desde a época, desde março do ano passado, e aqui comigo, e foi trocado correia, foi trocada polia, fiz uma revisão nele, na parte de mecânica, desmontei o motor, limpei também. Depois, quando ele voltou, né, com a rotação do motor alterada, e o que acontece? Aí eu substituí, botei um motor diferente. O motor que está aqui não é mais o motor original, é o motor Mabush, é um motor de torque maior, bem maior do que o original que estava, porque estava alterando a rotação no drift. Né? Ele estava alterando a rotação. No outro dia seguinte, a rotação ou estava mais ou estava menos. Né? Então, foi substituído o motor por causa disso. Tá? Uma coisa que eu tenho para falar: quem é dono de CD 5500, para diminuir bastante a flutuação, aqui a gente tem um capster, tá? Esse contrapeso que tem aqui, esse volante, né? É como se fosse um volante, né? Essa peça, com o tempo que eu estava analisando com lupa, com microscópio, com tudo mais, enfim, uma coisa assim bem detalhada, né? Essa peça, com o tempo, ela empena, uma peça de antimônio, e ela, com o tempo, ela dilata, ela deforma, né? Por conta de calor, próprio material mesmo, né? O antimônio, né? E essa peça, com o tempo, ela deforma. Então, isso aumenta a flutuação do equipamento. Qualquer coisa que você vá fazer em tape deck, né? Se tiver uma peça torta, se tiver uma peça um pouquinho empenada, tudo aumenta a flutuação do aparelho, tá? Essa manutenção dinossauro que a gente está fazendo aqui no canal, né? Então, o que acontece? Eu até passei uma lixa aqui, que estava com mais imperfeições aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Ó.
Tá vendo aqui? Aqui a gente tem, ó. A gente tinha umas bolinhas aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se vai focar. Essa câmera aqui. Deixa eu ver se ela foca. Aqui ela foca. Tá vendo só? As bolinhas que tem no capstan. Tá vendo? Vocês podem ver que daqui pra cá, a máquina, o torno passou aqui, desbastando ele. E essas bolinhas aqui que tem aqui no capstan. Tá vendo? Elas aumentam demais a flutuação do aparelho, tá? Se você for botar isso no all-flutter aí, tá vendo? Eu tentei passar uma lixa para dar uma desbastada aqui, ó, para diminuir até onde a correia passeia aqui, ó, também, ó, tá vendo? Ó. E isso aqui é um tipo de componente que teria que ser substituído ou então entregue a um torneiro mecânico para ir dar uma desbastada nisso aqui. E é o que acontece. Quando você vai desbastar uma peça dessa, automaticamente você vai ter que balancear essa peça. Essa peça ela é balanceada de fábrica. Tá? Na fábrica existe uma máquina para balancear essa peça para ela não ficar, né, torta. Né, no mecanismo ela não fica torta. Aí entra o problema do balanço. Né? Aqui não dá para ver, né? Aqui eu não sei se dá para ver, mas alguns aqui tem, ó, tem um furinho ali, ó, tá vendo? Deixa eu ver se dá para mostrar para vocês aqui. Ó, ali, ó, no capstan, ó, ali tem um furinho, tá vendo? Esse furinho tá aí, ele não tá. Esse furinho tá aí para fazer beleza, né? Esse furinho ele tá aqui para balancear o capstan, tá? Tiraram uma na broca umas graminhas aqui na fábrica, tá vendo? Para balancear o capstan, né? Então, se eu tiro uma graminha aqui em cima, automaticamente depois eu vou ter que, se der um passe aqui em cima, como diz o amigo Ricardo, eu vou ter que balancear a peça de novo. E aí, como é que faz o balanço disso? Bem, né? Então é complicado. Com equipamento de 40 anos de idade, eu estou tentando diminuir ao máximo a flutuação, já consegui melhorar a velocidade dele, já troquei e substituí motores, o motor daqui. E também o cliente tinha queixa também que o equipamento estava sem força, né? Para rebobinar a fita. Deixa eu ver se eu consigo voltar ele para cá. Estou usando a própria fita dele. Então, deixa eu ver se não tem nada encostando aqui. A placa está do outro lado. Então, ela... Deixa eu ligar ele. Então, eu consegui... Está em Rio. Eu vou adiantar a fita, a própria fita que o cliente trouxe, eu consegui fazer o ajuste de torque, tá? Até porque as peças internas do puxador, do esticador, estão com avarias, né? Estão já cansados, os filtros estão tudo já amassados. Tem peça ali que eu vi que já está começando a trincar, então você já começa a ficar meio cabreiro de mexer em qualquer coisa, né? Nesse tipo de equipamento aqui. Como é o equipamento que é? Do mesmo proprietário, desde novo, ele comprou esse aparelho novo na caixa, né? E, inclusive, já tem gente atrás de mim para fazer manutenção num bicho desse. Ai, meu Deus do céu. Então, essa manutenção dinossauro aqui, para quem tem cassete deck, pro técnico isso aqui é um desespero, entendeu? De correia, de polia, desmontar a mecânica, limpar, né? É um desespero. Isso aqui eu peguei, acabei pegando. Isso aqui é de um cliente bem legal. O cliente, ele é gente boa. Por isso que eu ainda estou aqui trabalhando nesse equipamento dele. Eu tô conseguindo melhorar o torque. Pelo menos a mecânica, eu consegui melhorar o torque. A flutuação ainda está um pouquinho enjoada ainda, mas não vou conseguir melhorar mais do que está por conta de correias, né? E meu amigo, trocar uma correia desse aparelho aqui... Ó, eu já estou no Rio já. Já estou voltando. E melhorar
e melhorar a flutuação desse equipamento, só fazendo umas coisas aqui, por exemplo, esse capstan precisava ser substituído, entendeu? A correia precisava de uma correia de uma ótima qualidade, que hoje isso porra, é muito complicado, é difícil encontrar, né? É complicado demais. Então, o que eu pude analisar nesse equipamento aqui, sobre flutuação, sobre velocidade de fita, pias, né? Essas coisas todas. Não dá para a gente entender de tudo, mas pelo menos eu não destruí nada aqui, né? Está funcionando perfeitamente ainda. Do mesmo jeito que ele entrou, eu substituí o motor dele estava horrível, porque o motor velho, o embuchamento estava gasto. E foi substituído por um motor mais novo, né? Pelo menos. É, tá voltando, pelo menos isso. Aí ele não voltava a fita, ele agarrava a fita. Então hoje ele tá voltando. Então tá aí. Concluiu a missão. Esse defeito que tinha, de não voltar e nem avançar a fita, foi resolvido. Vou fazer. Fazer mais testes com esse aparelho e eu vou falar com o dono depois que eu conseguir pelo menos resolver essa parte. Agora, o resto dos componentes já são gastos, não tem muito o que fazer. Arrumar uma mecânica dessa altura do campeonato que esteja pouco utilizada, eu acho muito pouco provável que eu vá arrumar alguma coisa melhor até do que essa que está aqui. Então, essas são as minhas considerações em relação à manutenção de cassete deck. Entendeu? É legal fazer, é bom fazer manutenção. Não tive problemas em trocar correia, trocar cabeça, fazer ajuste de azimuth, nada. Tá? Mas fazendo análise precisa do que precisa ser substituído, lógico, o capstan seria o principal a ser substituído. E correia também, entendeu? Ele tá começando a fazer o quê? Tá começando a deformar, né? Eu já peguei gradiente com capstan. Inclusive, eu tenho um aqui, meu, que tá com capstan, tem uma parte do capstan tá trincada, deformada, né? Isso aí já vai, gera uma flutuação enorme no equipamento. Então, isso que eu pude... E tem o pitch roller também, que foi comprado no Mercado Livre, o pit roller. Eu troquei porque o cliente comprou e eu, sorte por sorte, eu guardei e entreguei a ele, o pit roller. Aí eu voltei com o pit roller original dele, tá? O original dele, porque o pit roller do Mercado Livre estava torto, né? Outro problema, né? Botei a fita aqui de 3,15. Quem gosta de mexer com isso aqui é o Luiz Gustavo, né? Peguei umas dicas com eles, até com o Luiz Gustavo e o pessoal do Hi-Fi Cassette. O Hi-Fi Cassette Deck me ajudou. Vou botar aqui no flutter. Deixa eu ver ali. Esse aqui é o all-flutter. Não dá para ver muito bem. Deixa eu ver se eu consigo chegar. Aí. O drift está travado praticamente em zero. Uma flutuaçãozinha muito pouca. Eu estou na escala de 1%. Estou com uma flutuação de 0,2. Uma flutuação aqui de 0,2 no all-flutter. Vou botar em 0,3.
Aí sobe, né, meu amigo? Ah, isso é o quê? Correia, é polia, entendeu? Isso aqui já é parte de correia, ó. Segundo informações, se tiver abaixo de 0,8, tá aceitável. Ai, meu pai. Aqui 1%, ele nem quase tá dando nada. Tem umas que dá alguma coisa, tem umas que não dá nada. Essa aqui é a questão. Ai, meu pai. Zero ponto dois, entendeu? É isso aí. Ai, ai, ai. Então, essas são as minhas considerações sobre cassete deck. Eu sei que ninguém está interessado nisso, mas fica como uma dica aí, tá? Sei que vocês não estão interessados em cassete deck, mas pode ser que tenha alguém aqui que esteja interessado, então. Você que não está interessado, respeite quem está. É uma coisa interessante que quando você bota a fita, o motor fica rodando direto, né? Deve ser para não fazer marca na correia. Nossa, a imagem da câmera hoje está boa. Eu não fiz nada. Acho que foi alguma atualização que deve ter a Logitech deve ter feito. A imagem aqui, pelo menos aqui, tá com contraste bom. Tomara que ele tenha atualizado o firmware dessa câmera, porque essa câmera, desde quando eu comprei, ela tem uma pancada de foco, né? Eu não sei se eles resolveram esse problema, essa pancada. Agora, vamos lá. O povo quer saber de outras coisas. Vamos lá. Olha, vai ter uma live minha com o Burgos, sexta-feira, 7 horas. Vamos lá, deixa eu subir aqui. Gion já não deve estar mais aqui. Joane já veio, já foi embora. Inclusive, um abraço pro pessoal lá do grupo Roberto Azanal Áudio. Boa noite, André Piracicaba. Fala aí, senhor Gilson. Gilmar Machado. Ó, lá, André, tive um deck desse. Muito bom, realmente. Um aparelho muito bom. Meu moderador Leonardo Caldas está aí. Um abraço, Gilmar Machado. Meu amigo era da Autorizada e eles sempre... me resolvi, eu tive um CD1 System One. Wilson Santos, fala garoto. The Trican, The Trican, deve ser mais um jogador de Minecraft. Fala aí garoto. Wilton Lacerda, boa noite André, fala aí, boa noite. Ricardo Simões, esse é o meu amigo Ricardo Simões, meu amigo rabugento. Meu rabugento, amigo Ricardinho Simões. Vai reclamar do HDMI daqui a pouco, ele. RJ1, salve Rayende. É isso aí, salve Rayende pra galera. Hoje a gente tem que comemorar segunda-feira porque estamos vivos. Eita, o pessoal só comemora sexta, bora comemorar segunda. Gabriel Eletrônica, boa noite. Gabriel Eletrônica para todos. André, se puder me tirar uma dúvida, eu comprei um equipamento de fora, eu usei transformador de chave 120, eu uso em 110, mas minha tensão aqui é em 130, e no manual fala mais ou menos 10, pode usar, meu filho, tranquilo, tá? Z-Trikes, 10 em 130, 13, mais 13 ou menos 13, 123, 97, não entendi nada. Aí ele já tá, mas ele diz 110 volts, mais ou menos 10%. Então tá dentro da margem. Até 130 tá de boa, meu querido. Verifique se o equipamento não tá aquecendo muito, mas funciona de boa. Aquele japonês que eu consertei aqui, que ele amarra aqui, o cliente tá usando. Eu liguei ele aqui em 110, ele funcionou perfeitamente. Gilmar Machado, Super ANRS, recurso muito bom, realmente. Parece que ele tá escutando CD player. Fernando Antônio, meu amigo, o amplificador Quasar estava com um ruído, mandei fazer aterramento, acabou o ruído. Show, beleza. É isso aí. Tira esse amplificador, velho, que tem dentro, bota o do Luiz Coelho que tá aí, ó. Poisinho, Luiz Coelho. Boa noite, André. Boa noite. Fala aí, feliz 2021. Leonardo Caldas, tem uma turbina EDF de 65 mm que é toda de alumínio. Em esses furos
De fábrica para balançar, exatamente, para balancear a bicha. Porra, 65 milímetros? Você vai para onde, Caldas? Com 65 milímetros de turbina? Vai dar uma volta por aí, vai dar uma volta no Rio de Janeiro, vai voar. André, vou te mandar um monte de sucata de deck a cair. Valeu, pode mandar. Wellington Paulito, muito boa manutenção de tape decks. Valeu, Wellington. Já fez manutenção em Nakamichi? Não, Nakamichi, então, que tem um robozinho na cabeça de azimuth, eu que me lembre. Gente, tape deck na oficina do Tec é a mesma coisa que você pegar um C3, um Peugeot, e mandar fazer retífica de máquina e esperar 15 dias a retífica mandar um motor para você poder montar. Entendeu? É prejuízo. Entendeu? Isso aqui eu peguei por consideração ao cliente. Entendeu? Pode ser que apareça outra, do Cláudio lá do Cavernas. Entendeu? Apareça, mas aí é uma coisa mais sem compromisso, tá? Esse aqui eu estou tentando diminuir a flutuação dele ainda, mas um pouco mais ainda tem componentes aqui que não vai ajudar a diminuir a flutuação dele, pelo que eu já. Ai, vamos lá. Vamos lá. Ernesto! Boa noite, Ernesto! Manuel Alexandria, bora, amigo André Quintal, boa noite. E aos amigos participantes, boa noite. Fernando Antônio, qual o melhor amplificador antigo que você indica? Nakamichi é muito top. Nakamichi realmente é equipamento muito top. Tem outro também, o pessoal cobiça muito aí, pessoal. É sonho, né, de muita gente, né? É o tal do Tascam, não, né? Tascam não, Tascam é digital. Eu esqueci o nome. Rivox, cassete deck Rivox, amigo. É mole não, cassete Rivox nem paga aí 10 mil, 15 mil no Rivox. Obrigado, né? Vou responder. Põe top nisso, amigo. Aqueles é o White. Aqueles que desse são de 70 milímetros. Eu ainda nem comprei o ESC, cara. Eu vou ver se eu compro um ESC baratinho na China para ligar esse bicho aqui. Tamo junto, André. Cheguei chegando lá, live. Cleusan 02. Luiz Coelho, Tascam. Tem Tascam, tem Rivox. CP65D. Principalmente o de rolo. Uma vez o cara perguntou: aí você mexe cassete de rolo? Eu falei: não. Tô fora, parceiro. Jesus. Quem mexe é o Augusto, né? O Augusto gosta de mexer em tempo de rolo. Eu não gosto, não. Eu tive a oportunidade de pegar um aqui para fazer uma manutenção, mas leva muito. Nem para hobby dá para fazer, porque eu tenho que ganhar minha graninha aqui, né? Perde tempo, você perde tempo, gasta dinheiro, você tem que comprar correia, você tem que fazer conteúdo, você tem que mostrar, né? Agora, uma coisa eu vou dizer para vocês, cara. Se você tiver um videocassete Hi-Fi estéreo Philips ou JVC, entendeu, meu amigo? Deixa um tape de rolo no chinelo, entendeu? Deixa o tape de rolo. A qualidade de áudio é impressionante, tá? É lógico que o tape de rolo tem seu charme, que você vê aquela o rolo passando, a fita por ali e tal. Mas videocassete Hi-Fi dá banho em tape de rolo, tá? Meu pai teve dois, três, quatro tapes de rolo, mas eu era pequeno, era moleque, entendeu? Agora bebido, agora bebido. Carlinho vendeu tape de rola dele. Ele tinha um. A G20 é giratron de especialização 20, é profissional, senhor. Fala, senhor Augusto. Nada, senhor Eliseu, estamos aqui para isso. Entendeu? Olha quem tá aí, meu querido. Meu querido AG! Meu querido AG! Ele que gosta de consertar tape deck! É ele! Inclusive, é o AG! Fala, Augustinho!
Vitinho, saudações eletrônicas. André, me dá uma ajuda. Qual caixa você recomenda para ligar um Polivox 900 3 em 1, que não tem mais original? 900, não sei. Ah, Natal, Ano Novo, eu peguei Covid. Peguei Covid, meu amigo, fiquei aqui convidado a ficar de cama, entendeu? Só curtindo o ar-condicionado, abraçado com gato, comendo igual uma lontra e tomando suco de laranja. Não aguento mais ver laranja na minha frente. Tomando tudo quanto é comprimido. Oh, meu Deus do céu, olha, não aguento mais ver remédio na minha frente. Tomei vermictina até dizer chega. Vermictina aqui parecia bala house. Mas tô bem, tô bem, tô recuperando. Claudinho Maia, tô na área, fala aí, salve, salve, meu querido Claudio Maia do Caverna. Estou aqui com esse dinossauro CD5500. Troquei motor, botei um motorzinho moderno nele para dar uma animada no garoto. Mas esse Capstan aqui, ele precisava de um passe e um balanceamento. Acho que eu vou levar ele na São Lourenço Pneus. Até uma máquina de fazer passe em roda de carro. Meu querido Agir. Agir, você está devendo uma live para gente, cara. Você está devendo uma live para gente, você está sumido. Você, da classe de técnicos e afins. Entendeu? Você tá sumido das lives. Ah, meu pai, o meu moderador mandou um Policista 900M. Rapaz, pode ser uma caixinha de som aí, esse Polivox, ele pode ser uma caixa de 100 watts de potência. O aparelho não tem potência, né? Não tem muita, pode ser uma 100 watts de potência, pode ser uma caixa de 8 polegadas, ou 12, aí vai depender do seu espaço, três vias. Mas eu comprei 16 comprimidos de vermectina, 12 miligramas para uso veterinário. Bem mais barato, paguei R$ 80. É, boa ideia. A farmácia aqui me deu uma estuprada em remédio. Vai ser top. E eu, Agostinho, Alexandre, Rodrigo Dyer, fala aí, ó. Eu tô sumido sim, mas fiz uma última live no dia 1. Foi mais um bate-papo mesmo. Ah, beleza. Eu não recebi notificação, o YouTube tá uma bagunça danada. Eu não entendo mais esse algoritmo. Esse algoritmo, cada vez que passa, ele muda, tá diferente. Agora as minhas thumbnails, eu vou ter que botar alguma coisa na thumbnail, tipo puxado com a violência, ou então para coisas indecentes. Porque o algoritmo vai e compartilha. O algoritmo só compartilha. Vou botar um ET nele, ó, no thumbnail, para ver se ele compartilha os vídeos. Porque Deus me livre. É, pode fazer. Se você mora em casa, pode fazer aterramento, entendeu? Pode fazer aterramento.
Uma das coisas que eu descobri que dá para dar uma melhorada. É, o M900 usa um STK sem vergonha. Eu tô com um aqui que o próximo da fila, depois de terminar esse tape deck, é o Marantz do Paulo Ramos. Meu Deus do céu! O Paulo Ramos largou o Marantz com três STK aqui na minha oficina. E eu falei: não, Paulo Ramos, eu não mexo. Não, mas veio, eu mexo. Não, eu não mexo, Paulo Ramos. Ai, meu Deus do céu. Leva pro AG, o AG pro certo. Não, vou deixar aí contigo, que o AG tá enrolado. Não, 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 deixa não. Não, você é compromisso, só precisa dar uma olhada. Aí só pra dar uma olhada, o cara largou esse bicho aqui, foi embora, saiu correndo porta fora. E largou. Três STK. Meu Deus do céu. O que é que eu vou fazer com o aparelho? Um aparelho com 3 STK. Aí eu falei, pô, não, é melhor botar um amplificador por fora aí. Faz uma maracutaia, a gente bota dois amplificadores aí, compra duas placas lá do Luiz Coelho, bota aí, fica show de bola. Não, que vai botar original. Lá vai eu ter que fazer alteração em STK, fazer plaquinha do lado de fora, pendurar transistor. Eu já tinha colocado um amplificador lá dentro. Nada, ele deixou aqui já, deixou. Eu já comecei dando uma olhada já. Eu vou pegar o serviço. Eu não gosto de aparelho com STK. STK dá trabalho, dá punhação, equipamento volta. Né? Eu tenho um STK 441 aqui de um antigo projeto. Quer? Se você quiser mandar, a gente aceita, né? A gente aceita. Ah, essa manutenção de dinossauro. Meu amplificador é antigo, eu estou pensando em colocar capacitores novos. Isso pode mudar a originalidade do som? Pode. STK-003 tudo para transistor e fica bonito. Mas o caso do Paulo Ramos, ele não regaça, não. Eu não vou precisar fazer esse tipo de alteração, não, porque ele escuta baixinho. Se ele queimar, ele vai ver só. Eu vou puxar a orelha dele. No lugar dos Darlings, sabe o que eu vou fazer? Do STK? Vou botar tudo BU 2508. Bota tudo BU, bota tudo saída horizontal BU 2508. Nunca mais queima. O transistor trabalha com 1000 volts. Trabalha com 1600 volts o transistor. Ué, o BU 2508 ele é Darlington. Fraco. É, aguenta 8 amperes. Tá bom, bota o 25, o 20 e 25. Que aguenta 12. Ah, é saída. É saída horizontal de TV era, porra, nossa. Teve uma época aí que eu comprei uns originais aí, nossa, cara, era lindo quando consertava uma televisão de tubo, cara.
Saudade. Coloca o baby, André. O baby não aguenta a tensão que trabalha lá, não, meu filho. O baby, no máximo 30 volts ali, e ele tá berrando, entendeu? Não dá para brincar com o Maritz. Ok, meu querido, fica à vontade, Eliseu. Fernando Antônio, o que você acha dos alto-falantes JBL? Olha, são bons drives, entendeu? O pessoal, quando chega lá na empresa lá com um alto-falante queimado, é porque fez besteira. Tornado, por exemplo. A galera adora o tornado, né? Eu peguei lá na empresa lá o tornado, com bobina arregaçada. É, as caixas de som da JBL tem alto-falantes agora com ímã de neodímio. Eles são bons drives, entendeu? Ou só dá uma verificada na frequência, né? Eu acho que baixo é 60 Hz, né? 60 ciclos. É, 60 ciclos abaixo, só o limite é 60 ou 50 Hz. Aí eu sempre olho as frequências mais baixas, né? Porque eu prefiro mais grave. Esse daqui que eu tenho, que é um oversound, ele fala de 60 Hz, entendeu? Mas, cara, que alto-falante bom esse aqui. Esse oversound, entendeu? Bom e barato, entendeu? Esse oversoundzinho aqui, ele é, acho que 350 watts RMS. Na época eu comprei porque eu precisava, andei pegando uns PA aqui para testar e precisava dar um regaço, né? Eu não tava sem alto-falante para poder testar. Cara, que alto-falante bom, bate um grave bonito, gostoso, entendeu? Tem um médio legal também. Não tem nada para me queixar do oversound, não, mas o JBL, sim. Ah, já que você vai comprar JBL, por que você não compra o Snake? O Snake é melhor, entendeu? Já que você vai torrar em JBL, torra no Snake. Ah, vai, o Snake. Sabe onde eu tô arrumando reparo de Snake? É lá em Carcadura. Cadê o Agia? O Agia já foi? O Agia fugiu. Se liga na frequência. Tá na escala de 1%, tá em 0 ponto, tá em 0, tá em quase 0,03, 0,3. Três ponto 15 kHz. Anotar o contato do Eliseu Ramos. Meu moderador está me mandando aqui uma mensagem dizendo que esse aparelho trabalha com STK, o Polivox. Eu vou deixar correr o drift todo. Drift na fita. Vou tirar isso daqui. Vou botar aqui. Telefone. Deixa eu pegar aqui. 71. 4-1. Eliseu Santos. Eu já consertei STK. Inclusive um Classe H. Mas na época eu não tinha YouTube. Coisas de assistência técnica, né? Gambiarras de assistência técnica.
Acredito eu que ele esteja funcionando até hoje, que era do Ivo. Ou então o cliente já. Vamos ligar para o Eliseu, saber se ele vai. Bora ligar. Quintal liga para você. Vamos ver. Ai, Bahia. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal. O Eliseu me desligou. Rapaz. Eu comprei um Bravox para sub com uma bobina dupla de 4 anos, 660. Eu usei um sério. Acondicionei um gabinete acústico com drive Selenium T1. Eu usei um crossover passivo TI. É. O pessoal fala mal do Super Twitter, né? Que esse Super Twitter, que o Super Twitter grita. Mas, cara, eu te falar, tem coisas que você só consegue. Digo assim, detalhes de agudo você só consegue pegar com o Super Twitter, tá? Você pode comprar um Super Twitter, por exemplo, o capacitor normalmente do Super Twitter que é utilizado é 2,2 micro. Você baixa para 1, para não ficar na sua residência, não ficar agressivo. Você baixa para 1 micro. E ele fica. Beleza, entendeu? Eu tô para comprar 2 Twitter, Super Twitter, para colocar nas minhas caixas Philips. Bota pro lado de fora mesmo, né? Onde eu moro, de vez em quando, a energia onde eu moro vai e volta. Isso pode danificar o amplificador? Lógico que pode. Independente se o equipamento é digital ou analógico. Adilson Martins de Moura. Boa noite, André. São Luís Gonçalves, Rio Grande do Sul. Abraço para a galera do Rio Grande do Sul. O Super Twitter dá uma qualidade, pô, dá um gás. Entendeu? Você pegar umas caixas de som que é ruim de agudo, tu bota o Super Twitter. Capacitor de 1 micro, entendeu? Não bota 2,2 não, que vai ficar agressivo, entendeu? Se você tiver criança em casa, cachorro também, gato, papagaio, periquito, vai ferir o ouvido do bichinho e da criança. Gustavo Bezerra, da Super Twitter. Oi. Eliseu! Você está ao vivo, Eliseu! Isso aí, sai da frente do computador, para não dar microfone, final da entrada. Seu contato está anotado, depois a gente marca aí para poder você fazer o envio do SDK 441. Beleza. Tá falando da Bahia? Isso, da Bahia. Então tá certo, meu querido. Boa noite. Boa noite. Prefiro Twitter de papel. Ah, eu prefiro Twitter de papel. Não, papelão não. Papelão não, papelão não, papelão. Papelão dá um agudo ruim demais. Use sempre o estabilizador APC Microsol. E, por exemplo, aqui vai mandar o energia 120. A
Aqui eu não posso reclamar da minha rede elétrica, não. Aqui até que é tranquilo, viu? Minha rede elétrica aqui ela é bem estável. Minha rede elétrica aqui até que é boa. Minha rede elétrica. O que você acha da tomada em clamp de três pinos para proteger aparelhos eletrônicos? Em clamp? Te conheço. Ou então não tô ligando o nome à pessoa. Se o no-break do Caldas é bom, você tem que ver o tamanho do no-break. O no-break não deu nem no elevador, ele teve que botar pela janela de casa. Teve que chamar um carvalhão para poder subir com o no-break dele. Para trocar a bateria, teve que chamar uma pessoa com empilhadeira para trocar a bateria do no-break, tão grande que é. Quando liga o no-break, quando eu start no no-break, cai a luz do prédio. Ligou o equipamento dele, já está aqui, olha, obrigado, viu? Nossa, quase que eu pedi ajuda ao porteiro para carregar o receiver dele. Enorme, é um deno enorme, Deus me livre. A gente já marcou e já trouxe equipamento aqui para semana que vem. Eu vou dar uma olhada. Eu tô lotado de serviço. E detalhe, eu não tô recusando, tá entrando, entendeu? Aproveitando que a esposa tá longe, eu tô deixando entrar aqui, mas tô respeitando um pouquinho a fila aqui. Tem coisa que dá para adiantar, tem coisa que não dá. Não falei 24 quilos, rapaz! Esse bicho outro dia afundou a laje do prédio. Esses dias eu montei um STK 400-270, que trabalho desgraça. Era original, estava sem fazer nada mesmo. Eu tô com um aqui para montar, ainda não me habilitei a montar, não. Se lembra? Ele deu um STK aqui, mas ele é classe H. Ele trabalhou no som da Microsystem da LG. Eu falei que ia montar, quando eu olhei o esquema elétrico, eu falei, vai levar tempo, ia montar na plaquinha perfurada. Essa semana chega mais aí, mano. Mas Alexandre. Essa semana chega mais aí. Ai, que legal. Ai, que sono. Pô, o CD 5500, o pessoal tá pedindo R$1.500, né? A galera tá pedindo R$1.500. Eu olhei na internet, tinha um cara vendendo uma mecânica dessa assim, a box, por 200 conto. Eu queria ver se dava pra garimpar alguma coisa da mecânica pra cá, né? Mas eu desisti também. É, eu desisti. Eu ia gastar mais dinheiro, de repente tava pior do que essa.
esse aqui tá bem judiado, ele tá bem cansado, né? Fiz ajuste de torque já nesses puxadores de fita. Cabeça foi trocada por uma metacore. Deu outra vida. Agora sabe como é que é correr, né? As correr no mercado estão tudo torta, meu amigo. Eu acho que alguém com mal de Parkinson que faz, produz as correias, sei lá. Olha quem tá aí, Paulinho Henrique! Paulinho Henrique! Tá dando mais pra fazer manutenção dessas coisas, não? Não dá pra confiar com você, eu vou comprar um kit de correia do CD5500 do Mercado Livre, por exemplo. Você tem que comprar pelo menos uns 5 dele. Pois você vai ver o custo de quanto é que vai ficar disso. Né? Por quê? Porque você tem que ver qual que tá menos torta, entendeu? Pra fazer a manutenção do equipamento. Paulinho Henrique. Tá complicado, Agostinho, consertar essas coisas, viu? Sem contar que essa mecânica, essas mecânicas vão ficando cansadas. Saudade, rapaz, trocar correia de raiva. Nada empenava. Tudo tranquilo, você troca correio, não tem que se preocupar com flutuação. O cap stand de plástico é tudo aliviado. Mas é qual a dificuldade de ter um de ver em montar amplificadores valvulados, trapo ou válvulas. Cara, o amplificador valvulado ele é um hobby caro, entendeu? O transformador, principalmente. Você produzir um amplificador valvulado, você tem que arrumar alguém que produza um transformador de boa qualidade. Porque senão, dá um problema danado. O transformador vibra, aí a vibração sai no áudio. Eu não entendo de válvula, entendeu? Mas pelo que eu vejo dos vídeos do Liciel, né? O transformador de entrada drive, transformador de saída, tem que ser bem induzido, né? Porque senão dá um problema danado, dá ruído, entendeu? O áudio não fica legal. É complicado, entendeu? Sem contar que a válvula é cara, né? É um equipamento caro. Soquete, essas coisas todas. Vai ver o problema. Pergunta ao Liciel quanto é para fazer um pré-compressor daquele lá. A baba que é, entendeu? Para fazer um daquele lá. Eu adoro os vídeos do Liciel Franco. Ó, Liciel, um abraço, viu? Ele agora tá consertando equipamento de estúdio para poder vender. Válvula é cara, meu amigo. Outro dia eu fui tentar ver aqui para fazer um prézinho sem vergonha aqui e desisti. Nossa, ia gastar mais de R$200, cara. Jorge Carreiro. Ai, meu contato. Tá aí meu contato. Ah, vai sim, cara. Bom, nossa, eu acho que ficaria doido se fosse lá na casa dele, cara. A tomar uma cerveja também. É, uma das coisas, falar em cerveja, tava lendo a matéria que tem uma pessoa que diz que você tomar uma colher, tá? Uma colherzinha de chá, de cachaça, vodka, ou outro tipo de destilado qualquer que seja do seu agrado, por dia é bom para limpar o esôfago e você previne contra a Covid, entendeu? Faz sentido, porque o álcool desce pelo esôfago, onde o vírus se aloja e vai queimando ele, né? Vai limpando. Depois eu gostei da ideia, hein? Eu tomei aqui, a minha esposa tem uma... A gente tem uma garrafinha de cachaça, né? Que a gente usa para fazer estrogonofe ou fazer pastel, né? A gente usa na culinária. E o conhaque também, a gente usa para fazer estrogonofe ou também bota cachaça no estrogonofe. Bem divertido, hein? Hã?
povo tá migrando pro Telegram. O Telegram é bem mais prático, né? O pessoal fala muito bem no Telegram. Tomada em Clamper. Que tomada em Clamper é essa? Ah, deixa eu ver aqui. Tomada em Clamper com filtro? Filtro de linha? É isso? Não sei. Olha, rapaz, a Unimed não aumentou, não, hein? 18 do 1. Graças a Deus que a Unimed não aumentou. Cruzar. A tia tá me ligando. Já funciona. Sem Wi-Fi não chega aqui atrás, só via cabo mesmo. É assim mesmo. Alô? Fala aí. Minha tia atrás de mim. E aí, quem vai tomar vacina, hein? Quem vai virar mutante aqui do canal? Hein? Bora virar mutante? Hã? Bora virar mutante. Bora virar mutante. Jefferson. Eu vou esperar vocês primeiro irem, tá? Aí depois eu vou.
sou besta. Isso. Pessoal, vou chegar lá, viu? Espero que vocês tenham gostado dessa live aqui, mais ou menos. Vou deixar meu abraço para vocês, já deu uma hora de live, então não vou me estender muito não, se depois a galera não vê, né? Ficou muito grande. Falou, pessoal. Desculpa qualquer coisa aí. E em breve eu faço outra aí, tá? Boa noite a todos. Ah, Web Vintage. Senhor Vinícius do Web Vintage. Valeu, pessoal. Tudo de bom. Um abraço a todos.